Como cachorrocombr Não deixe de conhecer um pouco mais do meu curso de adestramento online para vocês, donos ou profissionais do ramo que têm interesse em conhecer muito mais sobre o universo de educação animal. Fala família, Luiz Ucú na área e hoje eu trago para vocês um dos temas mais perguntados e mais cobiçados aqui do canal, que é como corrigir os nossos cachorrinhos quando eles fazem xixi e cocô no lugar errado. Eu já tenho um vídeo aqui no canal muito parecido, que é como ensinar os nossos cães a fazer o xixi e o cocô no lugar certo. Só que uma das coisas mais importantes na hora de educar realmente a fazer a higienização no local único e exclusivamente correto é a correção quando eles fazem no local errado. E pessoal, é muito importante pensar nas correções, porque muitos de vocês acabam trazendo os cachorros com já alguma idade, ou até mesmo os filhotinhos, que acertam bastante, mas ainda insistem no erro, ou até mesmo utilizam do xixi e o cocô no lugar errado, para chamar a nossa atenção e não sabem como corrigir. Então, esse vídeo aqui vai ser bem explicadinho para vocês entenderem. Como deve ser essa correção da melhor forma possível para os nossos cães. Vocês aí de casa muito provavelmente já encontraram muito material na internet falando das correções, do xixi do cocô no lugar errado, né? Mas, pessoal, muito cuidado nessa hora. Provavelmente, muito material que vocês encontraram na internet ou envolvem correções muito dramáticas, muito intensas, ou as correções muito superficiais, com objetos que não são muito naturais do dia a dia dos nossos cães, nem da natureza dos nossos cães. Então, a proposta desse vídeo aqui. É Exatamente trazer a maneira mais natural, como realmente ocorre na natureza e na família dos nossos companheiros. Esqueça trazer o seu cachorro até o xixi e esfregar ele no chão. Esqueça bater nele quando ele faz coisas erradas. Esqueça até mesmo utilizar esses produtos mágicos que o mercado vai querer vender para você. Nada disso vai funcionar, pessoal. É muito mais simples do que isso. As únicas coisas que vocês realmente vão necessitar é algum instrumento, uma guia, uma coleira para se conectar com o seu cachorro. Um outro produto que você pode utilizar para tirar o excesso de xixi e cocô da superfície que ele fez errado. Ou seja, um papel higiênico ou um papel toalha. Os tapetes higiênicos ou o jornal, local onde você vai realmente destinar o seu cachorro a fazer o certo. E algum produto que você tire o odor da casa e elimine as bactérias também que vão ficar por lá. E como que a gente vai fazer esse procedimento? independente do local e do horário também, é muito importante que a gente consiga fazer essa correção. Então, pessoal, não existe essa ideia que o cachorro só vai entender que ele fez o xixi e o cocô no local errado se você pegar na hora. Então, nada disso aí vai funcionar. Você deve corrigir sempre. Acabou de chegar do trabalho, seu cachorrinho fez um xixi há três horas atrás, você simplesmente vai limpar sem ele entender que aquilo foi uma correção, você acabou de perder uma bela oportunidade para mostrar para seu cachorro que ele fez algo de errado. E também, pessoal, não adianta você chegar do seu serviço, ou chegar em casa, ver o xixi e já sair corrigindo, vai só estressar ainda mais o seu cachorro. Então é importante que você tenha um momento de relaxamento, vai até o local onde você precisa pegar as coisas para correção e depois você realiza isso. Nunca de imediato, vai ser sempre pior. Vamos lá então, quais são os primeiros passos para essa boa correção? Primeiro ponto pegar a guia, pegar a coleira, colocar no seu cachorrinho, assim que ele já estiver calmo, assim que você já tiver restabelecido a harmonia da sua casa. Segundo ponto, levar ele até o local, bem próximo do local, e que ele possa acompanhar e analisar todas essas limpeza que você vai fazer. Junto disso, pequenos toques, pequenas transmissões de energia, para deixar o seu cachorro levemente desconfortável e entender que aquela ação que ele realizou não é muito legal, que ela não é aceitável para casa e para a família. Logo após isso, tirar realmente o excesso do xixi e do cocô do ambiente e direcionar até o local que seria o local correto. Como? Você pode utilizar um papel-toalha, um papel higiênico, para realmente pegar o cocô ou enxugar o xixi e depositar isso depois na fralda. Assim, ele vai começar a entender que a referência de cheiros de banheiro na sua casa vem exatamente do local desejado: da fralda, do jornal, do tapete higiênico. Tanto faz. E que cada vez mais o ambiente onde a gente vive, o ambiente do nosso living, vai ficar cada vez mais limpo, cada vez mais cheiroso. Então, as referências vão vir sempre do mesmo local e o local onde a gente vive, sempre limpinho, sempre legal. Finalizando isso, é interessante que você deixe o seu cachorro um pouco restrito nessa área que é o local desejado da sua casa, com um cercadinho, com a própria porta da sua casa, o que você achar melhor. Lembrando que esse tempo vai ser muito curto, ele não precisa passar horas lá, são questões de minutos, para ele simplesmente sentir o cheiro, se reposicionar na casa e assim seguir a vida normalmente. Depois disso tudo, ele ganha liberdade novamente e pronto. Acabou uma boa correção do xixi do cocô no lugar errado. Vem, Nevada? Aqui. Isso. Então, o primeiro ponto é sempre nos comunicarmos com nossos cães. Então, a gente se conecta com ele e leva até o local que aconteceu a coisa errada. No caso, o xixi está aqui, né? Senta. Eu deixo ela bem próxima de onde foi o local errado, né? Um segundo passo é a gente mostrar Nevada o local que aconteceu a coisa errada, causa aquele leve desconforto a correção ou oh, oh. limpa o excesso, mostra novamente para ela para entender do que a gente está falando, né? Ó, oh. ou oh, oh. limpa com algum produtinho que elimine o odor e mate as bactérias. Tira o excesso novamente. E a partir de agora, a gente direciona ela até o local que seria o local correto dela ter feito o xixi e o cocô. E agora é com vocês, pessoal. Trabalhar tudo o que a gente falou aqui no vídeo, com muita repetição, paciência e atitude, vão fazer com que os seus pets aí em casa fiquem cada vez mais educados. E não deixe de se inscrever e acionar o sininho de notificações para vocês aí de casa ficarem por dentro de todo o conteúdo que eu postar aqui no canal. E também me seguir no Instagram e no Facebook para vocês ficarem por dentro de todo esse universo de educação animal. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau.